Som do Mato. Apoio Cultural, Centro Auditivo Grambel e Milfers Cabeleireiros. Boa tarde. Está começando o Som do Mato, o espaço da música e do talento do Mato Grosso do Sul. E hoje, mais do que nunca, o Som do Mato mostra as raízes da música e da dança do nosso estado. É que o grupo folclórico Sarandi vem mostrar um trabalho de pesquisa e de preservação do nosso folclore. Mas antes do Sarandi, nós vamos receber a compositora e música Eline Bellier, que tem um trabalho diferente e bem reconhecido. E aí, Eline, tudo bem? Tudo bom, Misca? Eline, você tem 4 anos de trabalho profissional com a música e já tem uma música gravada tocando nas rádios. Como é que foi isso? Que música é essa? Pois é, uma delícia, né? A música se chama Fascínio. É uma música que eu apresentei num festival do qual eu participei ano passado, elaborado pelos empregados da Caixa Econômica, né? Isso a nível nacional? Teve uma eliminatória regional. Eu tive a felicidade de vencer e fui representar o estado, né? Fui representar Mato Grosso do Sul em São Luís do Maranhão. Olha, que legal. Concorrendo com colegas de todo o Brasil. E aí saiu um disco desse festival e as 12 melhores músicas, né? Compuseram um disco. Levou um prêmio nessa? Não, o prêmio foi esse mesmo, né? Você ter o disco. Trabalho gravado, registrado, né? Que legal. Que é um super prêmio. E que banda você levou para tocar com você? Veio umas feras aqui de Campo Grande, o Lisuel Costa, que é meu atual parceiro, a gente tem feito algumas coisas juntos, tocado na noite, algumas músicas. O Roberto Maranhão, que é o meu primeiro parceiro com quem eu me profissionalizei na música, né? E o Caio Inácio, tocando bateria, e o Marcelo Ribeiro no baixo, que infelizmente não puderam estar aqui hoje. Mas então vamos ouvir Fascínio? Vamos fazer. Vamos lá? Vamos. Nosso amor trafega pelas ruas da cidade, louca cidade intransitável, errante na cidade errada, eu navego impassível no teu fascínio. Nosso amor floresce dentro e fora da nossa cidade, em toda parte inesgotável, trânsito me aponta a direção. Eu mergulho no perfume que você usa e abusa. Não há nada de novo nisso, fico só atordoado de ter que perambular sem ti nessa cidade medieval. Não há nada de novo nisso, só não posso ficar marcando passo por aí. Meu amor é o meu sinal. Como condutores do nosso próprio destino, atropelamos às vezes o nosso ideal. A cidade não grita, se pudesse transportava a nossa vida pro nosso quintal. Não há nada de novo nisso, fico só atordoado de ter que perambular sem ti nessa cidade medieval. Não há nada de novo nisso, só não posso ficar marcando passo por aí. Meu amor é o meu sinal.
Eline, apesar de você ter pouco tempo de trabalho profissional com a música, você me disse que desde pequena você trabalha com a música, aprende música. Desde 5 anos que eu comecei a aprender piano, né? Eu não tenho nenhum músico na família, mas mamãe sempre gostou demais de música, ouvia boas músicas, muita bossa, né? E incentivava a gente a tocar piano e essas coisas. A minha formação musical é em piano, né? E como é que é a música na sua vida? Ela é um hobby, ela é o trabalho principal? Na verdade, ela é meu sangue, né? A música é mais do que um hobby para mim. E eu estou tentando conciliar, porque infelizmente não é todo músico que consegue viver da música. Sem dúvida. Né? Então tentando Aliás, conciliar. é muito difícil, né? Muito raro, muito raro. Ainda mais num espaço, num lugar que a gente precisa sair para voltar a fazer sucesso. Exatamente, Complicado, exatamente. né? Você faz lá fora, aí o pessoal te reconhece aqui, né? Fica E difícil. a Eline tem uma característica muito interessante. A Eline toca vários instrumentos. Piano, sax, tenor, que mais? Cavaquinho, violão e o predileto mesmo é a timba. É a timba. Eu sou meio curiosa em relação a instrumentos, sabe? Isso aconteceu por acaso ou realmente é essa gana de tocar? Foi um de cada vez, tudo junto? Foi acontecendo, né? De repente eu conheci, me apresentaram um sax tenor, eu falei, eu vou soprar isso aí. Nunca estudei nada e cheguei até a compor a Orquestra Sinfônica do Estado, tocando sax tenor, sem estudar. Então plena curiosidade, né? Você é autodidata ou você aprendeu assim? Sou mais autodidata. Inclusive eu deveria ser um pouquinho mais estudiosa, pegar um instrumento. Pega só um e vai lá e estuda. Mas eu tenho essa curiosidade de tocar um pouquinho aqui, um pouquinho ali, né? E você estava conversando que a timba, quer dizer, instrumentos de percussão em geral são os homens que fazem mais do que as mulheres, né? É verdade. E de repente isso é meio machista ou não? Não, o pessoal... Porque tocar a timba... É difícil você ver mulheres percussionistas, né? Né? Isso levanta muita curiosidade do pessoal que vai assistir, do público que te ouve. Tem até um fato pitoresco. Uma vez eu estava tocando com o Roberto no Carlitos, a primeira casa que a gente tocou, né? E tinha uma senhora que levantava, toda hora ela levantava lá. Para ver quem olhava, você toca timba e canta, se era né? ao vivo, se era tocar mesmo, se era algum equipamento. Depois ela veio conversar comigo, pensou que fosse um playback e tal, né? Então vamos mostrar essa timba. Vamos tocar aqui uma bossa nova para vocês. E é bem interessante porque tem Lula e Lucina, né, que fazem percussão, que tem um trabalho fantástico. Isso influenciou você em algum momento assim? Ou não? Não, a timba é uma coisa bastante intuitiva, né? Eu um dia conheci a timba em São Paulo, eu ainda morava em São Paulo. Comprei uma, levei para casa, e aí já me apaixonei, né? Aí já foi fluindo, eu também nunca estudei para fazer, e é o que eu mais gosto de fazer, cantar e tocar timba junto. Então vamos ouvir o Pato? Vamos fazer o Pato, que é um dos épicos da Bossa Nova, para lembrar aqui os primeiros tempos de Eline e Roberto Maranhão, uma dupla super legal. O Pato vinha cantando alegremente, quando um arreco sorridente pediu para entrar também no samba, no samba, no samba. O ganso gostou da dupla e fez também olhou pra Cisa e disse assim, vem, e o quarteto ficará bem, muito bom, muito bem. Na beira da lagoa foram ensaiar para começar o tico-tico no fubá. A voz do Pato era mesmo desacato, jogo de cena com o ganso era mato. Mas eu gostei do final quando caíram na água, ensaiando o vocal. Cantando alegremente, cantei quando uma marreco sorridente pediu para entrar também no samba, no samba, no samba. O ganso gostou da dupla e fez também o Cisa disse assim, vem, que o quarteto ficará bem, muito bom, muito bem. Na beira da lagoa foram ensaiar para começar o tico-tico no fubá. A voz do Pato era mesmo um desacato, jogo de cena com o ganso era mato. Mas eu gostei do final quando caíram na água, ensaiando o vocal.
Quen, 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 quen. Quen, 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 quen. O pato. E a Eline, compositora, você é paulistana e criada na cidade e tal, Isso. bem urbana. Bastante, E seu trabalho reflete isso, Eline? Bastante urbano, totalmente, né? Eu comecei a compor na infância também, lá pelos 10, 11 anos. Comecei a compor no piano, né? E só o ano passado, por ocasião desse festival, é que eu tive coragem de mostrar Esse para o trabalho. público esse meu trabalho. Mas a minha temática principal é em cima da cidade, do urbano, Do urbano realmente, mesmo. realmente. Você disse que já viajou o país inteiro, já viajou pelo mundo, meio É. cigano, já Sou. morou em vários lugares. Já fui. E toda essa experiência se reflete na sua música? Ah, com certeza, né? Viajar é uma experiência muito rica, acho que é uma das maiores experiências que eu tenho na minha vida, né? É uma bagagem e tanto, É uma né? bagagem tanto, as pessoas que você conhece, os costumes e tal, né? E eu tenho essa veinha cigana, né? De rodar por aí. Depois que eu conheci Campo Grande, acabou essa veinha, ficou cicatrizadinha, ficou aqui. quietinha. Aqui tem um mel. Tem, eu até me considero muito mais campograndense do que algumas pessoas daqui, porque eu optei por ficar aqui, sabe? Eu tive milhares de opções e eu falei, não, aqui é o meu lugar de ancorar, meu porto, né? E atualmente, o que você tem produzido? Você tem parcerias, fora o Lisoel, que você já mencionou? Aí, você tem eu outras tô com umas parcerias parcerias super legais, né? Tenho músicas com a Denise Dalfarra, com a Sandra Menezes, com o próprio Lisoel, né, que a gente já apresentou aqui. Mas a maioria das composições que eu faço ainda só. Estou precisando de mais parceiros. E aí. nesse tempo todo aqui em Campo Grande, né, esses ritmos nossos, assim, o chamamé, os ritmos mais rurais, nunca te contagiaram, não? Eu gosto, eu acho interessante. Só que cada um tem que nadar na sua prainha, senão na morre tua afogado. composição? Não, na minha composição ainda não entrou. Eu tenho até uma musiquinha meio infantil, assim, que eu conto a historinha do Tuiuiu, mas não chega a ser uma coisa regional. É mais uma bocinha. Tá? Telefone para contato, para quem quiser contratar claro, vocês, é claro. Essa é a hora boa do merchandising. Claro, é 386-3332. Aí, ó. 386-3332. Você que quer uma noite de bossa nova e de boa música e da compositora Eline, está aí o telefone para você entrar em Vamos às contato. Então vamos ouvir mais uma, Eline? Vamos fazer Bola de Cristal. É uma música minha que vai entrar agora no projeto Mato Grosso do Som, né? É a minha mais nova composição, acho que ela tem 10 dias, está fresquinha ainda. Olha, então, primeiríssima mão para o Som do Mato. Ok, obrigada. Bola de cristal serve pra dizer que sim, que não adianta me largar nem pretender o fim. É bonito ver você sorrindo, olhando pra mim e dizendo nosso mundo é o melhor lugar do mundo. Nosso amor já transcendeu e já deu certo, e a gente só se quer se ter por perto. Admito que o destino sabe ser bastante esperto, fez do nosso mundo o melhor lugar do mundo. Nosso apartamento no segundo andar, sabe que o melhor chegou para ficar. Desço a avenida pra te encontrar feliz.
segundo andar. Sabe que o melhor chegou para ficar. Desço a avenida pra te encontrar. Feliz, sou feliz. Bola de cristal serve pra dizer que sim. Eline, e os shows? Pois é, tenho feito alguns shows, né? Esse ano eu fiz já um no Sesc, né? Fiz também no Círculo Militar. E ano passado eu fiz um no Camaleão que foi lindíssimo. Que é aquele que com tinha o um outdoor e tal. que Isso, todo mundo... isso. O pessoal fica tirando onda com a minha cara, né? Nossa, ela põe outdoor e tal, mas acho que tem que ser por aí Mas mesmo, é a né? propaganda, a alma do produção, negócio. a alma né? do negócio. Foi um show muito lindo no Camaleão que eu fiz com o Roberto Maranhão e com o Roberto Espíndola na flauta. E tem previsão de outro show por agora ou não? Não, por enquanto não. Eu estou mais centralizando o fogo nas composições mesmo. Montando um Inclusive, quero repertório dar algumas seu. para você cantar Com também. certeza. Né? Estou mais empenhada nessa parte, divulgar as minhas composições, divulgar meu trabalho de compositora entre os colegas músicos. Que né? legal. Então, vou fazer a última. Então, nós vamos fazer, para terminar, um samba de break que eu gosto muito, que é Oró na Analfabeta, com o Lisoel e o Roberto também. Essa história aconteceu com um amigo meu que mora no Rio de Janeiro. Um dia ele foi para Cascadura a fim de azarar uma gatinha. E olha só o que aconteceu. Eu fui namorar uma garota lá em Cascadura. Que linda criatura, mas não sabia ler e nem tampouco escrever. Ela é bonitinha, perfeita de corpo e cheia da nota, mas escreve gato com J e diz que saudade é com C. Ela fala errado, aeroplano e motocicleta, e diz adoro feijoada completa. Ela é burra demais, de uma letra O gravada na blusa. Eu disse é agora. Perguntei seu nome, ela me disse Aurora. Eu sou filha do seu Arineu. Eu fui namorar uma garota lá em Cascadura. Que linda criatura, mas não sabia ler e nem tampouco escrever. Ela é bonitinha, perfeita de corpo e cheia da nota, mas escreve gato com J e diz que saudade é com C. Ela fala errado, aeroplano e motocicleta, e diz adoro feijoada completa. Ela é burra demais, tinha uma letra O gravada na blusa. Eu disse é agora. Perguntei seu nome, ela me disse Aurora. Eu sou filha do seu Arineu. Pois é, sei que esse amigo meu, acho que ele dançou. Eu não sei se era o Roberto Maranhão ou se era o Lisoel, esse cara. Eline, muito obrigada. Obrigada, Roberto Maranhão. Obrigada, Lisoel. Muito sucesso nas suas composições. Estou esperando aquelas músicas, hein? Ok, Misca, muito obrigada a você e sucesso para o teu programa que está super legal. E o Som do Mato volta depois do intervalo com o grupo folclórico Sarandi. Até daqui a pouco. Som do Mato. Apoio Cultural, Centro Auditivo Grambel e Milfers Cabeleireiros. Som do Mato. Apoio Cultural, Centro Auditivo Grambel e Milfers Cabeleireiros.
Estamos de volta com o Som do Mato pela TVE. Mês de junho, mês de festa junina, e nós trouxemos aqui um grupo folclórico muito especial, o grupo Sarandi, que não é bem um especialista em festa junina, mas que tem um trabalho muito importante de resgate e preservação do folclore do Mato Grosso do Sul. São 36 integrantes, mas aqui a gente só conseguiu trazer 15, porque o nosso espaço não ia caber todo mundo. E para falar do trabalho desse grupo, está aqui conosco a professora Marley Sigrist, que é pesquisadora também da Universidade Federal. Tudo bem, Marley? Tudo bem, Misca. Marley, o Grupo Sarandi já esteve presente em eventos internacionais, como a Rio 92 e um Festival Folclórico da Bolívia, né? Exato. E para montar um repertório, para formar o grupo em si, foi um trabalho muito sério de pesquisa que foi feito pelo Estado. Quanto tempo durou esse trabalho? Olha, nós estamos pesquisando folclore em Mato Grosso do Sul desde os anos de 88, mas os nossos estudos intensificaram-se a partir de 90, centrando mais na questão das danças folclóricas. Marley, a gente ouve muito falar que o Mato Grosso do Sul não tem uma identidade cultural propriamente dita, né? Que é uma mistura, uma influência dos nossos países vizinhos e tal. Você acha que é possível contradizer isso? É possível, sim. Acontece que a maioria das pessoas desconhece quais são as raízes culturais, né, do seu povo e normalmente fica importando cultura, né, de fora, ou do exterior ou de outros estados. Mas à medida que esse povo for sendo conscientizado, educado, ele vai passar a conhecer a sua própria cultura e valorizá-la. É daí que o trabalho desse grupo é muito importante, né? Com então certeza. Vamos mostrar uma primeira música que eu queria que você falasse sobre ela e sobre a dança também. Tá certo. A primeira música que nós vamos mostrar é uma moda de viola e acompanha a dança chamada catira. Essa dança ela foi colhida no município de Camapuã, mas ela é dançada em toda a região ali de Camapuã, Figueirão, e ela foi trazida pelos mineiros e paulistas, né? Eles foram os primeiros bandeirantes a adentrarem o estado no período de ouro, ciclo do ouro de Cuiabá. Daí a moda de viola, Daí a né? moda de viola caipira e o sapateado e palmeado que a acompanha.
Marley, vamos apresentar então os dançadores. Bom, então nós trouxemos aqui hoje para o programa, para dançar, o Kleber, é um dos elementos mais antigos do grupo, a Ivanete é do curso de Artes Plásticas, a Rita, está fazendo o cursinho e entrou este ano para o Sarandi, o Adriano, que é aluno do curso de Artes Plásticas, também um dos primeiros dançadores do grupo, a Irlene, que também é do curso de Artes Plásticas, assim como a Alessandra. A Alessandra entrou este ano para o grupo. E o Rogério, que já é um elemento antigo, tem acompanhado a gente nas pesquisas de campo. Marley, quem que é o Grupo Sarandi? Bom, o Grupo Sarandi é composto por 36 integrantes e é formado por professores da universidade, acadêmicos dos diversos cursos, funcionários também. E também nós temos algumas pessoas da comunidade, alunos do 2º grau das redes de ensino, né? Quem que mantém esse grupo? Esse grupo ele está vinculado à universidade. A universidade ela apoia bastante, né, o grupo, mas a gente de vez em quando tem alguns patrocinadores, graças a Deus. Não deve ser fácil, né? Tem roupa, é muito tem difícil, viagens, passagens, então é muito difícil conseguir verba. Mas graças a Deus nós encontramos patrocínio, por exemplo, do Banco Real para irmos até a Bolívia. Conseguimos patrocínio da Caixa Econômica Federal. Agora nós estamos gravando uma fita demo, graças a Deus, em julho estaremos com esse trabalho. Né? Isso é uma coisa que tem que registrar mesmo, né? Aqui com no certeza. Som do Mato a gente já está registrando um pouquinho, né? Não com a qualidade de um estúdio. E as pessoas não ganham nada para trabalhar, né? Quer dizer, é movido por amor mesmo. Amor à arte, amor à cultura. Olha, esses alunos, esses funcionários, esses colegas, eles se dedicam ao máximo. Nós fazemos apresentações. Tem ensaio, tem finais de semana. Exato. Não cobramos nada e quer dizer, eles vão mesmo por amor. E vocês tentam retratar, de fato, assim, essa cultura original, de uma forma simples, né? Essa simplicidade toda já recebeu algumas críticas ou não? Olha, a princípio as pessoas ficavam assim, não conheciam a dança, né? Naturalmente, o que as pessoas costumam fazer é comparar com danças de outros estados, mas eu acho que as danças não têm comparação, assim como qualquer outra coisa. Cada estado possui a sua forma de dançar e de apresentar. O importante é nós conservarmos a espontaneidade do nosso povo. Se nós mascararmos, nós vamos desvirtuar essa cultura do sul do Mato Grosso. Até mesmo porque dá uma roupagem para o grupo, né? Mas eu já vi essas danças serem dançadas assim, com populações assim, até ribeirinhas, ou então pessoas do interior, bem simples, com as roupas comuns, né? Quer dizer, vocês ainda têm o trabalho de uma pesquisa toda de indumentária e tal, que pesquisamos, é uma coisa bem... linguagem, indumentária, acrescentamos na indumentária, por exemplo, o cinto que nós vimos lá em Costa Rica, o cinto tecido no tiar manual. Então, procuramos, inclusive, divulgar o artesanato da região. Olha, que interessante. Bom, vamos conhecer um pouco mais sobre o folclore. Qual que é a próxima música? A próxima música chama-se Engenho de Maromba. Ela foi colhida no município de Costa Rica e ela faz parte de uma série de cirandas. O engenho de maromba procura imitar o movimento do engenho de cana-de-açúcar. E ela normalmente é executada nos finais de baile, onde as pessoas se despedem esperando, quem sabe, um próximo baile no ano que vem, porque os bailes rurais eles não acontecem com frequência. Então seria assim uma forma de despedida. Esperando aquele momento do jeito, esperando o próximo. Esperando o próximo, quer dizer, quem conseguiu um namorado, um paquera, vai ter que esperar muito tempo até a próxima vez para dançar. Legal. Você diz que nunca viu o meu engenho moer e dirá se você vê aquela serra gemer, aquela serra gemer. Você diz que bala bota, bala não mata ninguém. A bala que me mata é amar e querer bem. É amar e querer bem.
dia sempre a vez. Quem quiser que vai e vem, manda varrer na estrada pra tirar pedra miúda. E o sereno da madrugada, e o sereno da madrugada. Amanhã eu vou me embora, segunda-feira que vem. Quem não me conhece chora, quem dirá quem me quer bem, quem dirá quem me quer bem. Marley, vamos apresentar os músicos do grupo. Pois é, Misca. Este é o Júlio Feliz, é professor e toca flauta no grupo Sarandi. Ele também constrói instrumentos musicais de percussão de forma artesanal. O Maurício entrou para o grupo recentemente, o nosso violonista. O Rubens de Aquino, ele é jornalista, escritor, e está no grupo já desde a sua formação, e é nosso violonista e vocalista também. O Jorge, nosso percussionista, é aluno do curso de Artes Plásticas. E, por último, o Marcelito, toca sanfona, né? E ele já gravou alguns discos, fazia parte de um trio, trio Os Filhos da Capital, né? Gravou alguns discos. Então, esses são os músicos do grupo Sarandi, que tem uma proposta alternativa para o pessoal do Mato Grosso do Sul. Marley, quantas músicas compõem o repertório do Sarandi? Atualmente, nós executamos 12 músicas, 12 danças. Isso quer dizer, está ligado, né? A dança e a música... Estão ligadas, com certeza. Mas nós pesquisamos também uma brincadeira, né, que é o touro candil, trazido pelos paraguaios. Seria uma espécie de Bumba Meu Boi. Só que o Bumba Meu Boi, no Brasil todo, ele representa um folguedo, porque existe toda uma representação, uma história a ser contada. E esse touro candil que nós pesquisamos, ele envolve música, envolve uma brincadeira, mas não chega a ser um folguedo. Quer dizer, para cada música, uma dança diferente, né? Digamos Isso. assim. E quantos municípios vocês visitaram para realizar essa pesquisa? Olha, Misca, nós visitamos aproximadamente uns 7 ou 8 municípios até agora. E quais foram as culturas que interferiram na formação da cultura do Mato Grosso do Sul, que você pôde detectar nesse trabalho? Bom, os mineiros e paulistas interferiram desde o início do povoamento do estado. Depois, nós tivemos o grande ciclo da erva mate. Então, consequentemente, os paraguaios vieram para cá e trouxeram toda a sua cultura. A polca, o chamamé, o rasqueado nasceu daí, né? Mas nós temos uma influência muito antiga, que é a dos cuiabanos, né? Que desceram pelo Pantanal, pelas fazendas, e trouxeram siriri, cururu. E mais recentemente, de umas décadas para cá, uma influência grande dos gaúchos chegando, né, com seu shot, sua rancheira. Qual foi a influência mais forte? Mais forte, eu diria, aqui para nós, é dos paraguaios. Mas isso não quer dizer que no Pantanal a influência tenha sido a de Cuiabá. Escuta, e tem alguma música específica em relação a essa influência paraguaia que retrata essa influência? Tem, nós executamos a dança do chupim, que é dançada ao som de uma polca paraguaia, né? E nós detectamos no município de Bonito, mas tivemos notícias que era executada também em Aquidauana, Porto Murtinho, quer dizer, toda a região fronteiriça com o Paraguai. Caracol e Bela Vista também. Caracol e Bela Vista. Eu presenciei. Então, a dança do chupim, ela no Paraguai é executada de forma até mais alegre. Existe a figura do carancho, que faz brincadeiras com os dançantes. Até rouba o par, né, e o outro fica sozinho, tal. Aqui no Mato Grosso do Sul, ela é executada de forma mais simples, né, sem a presença do carancho. Mas é interessante, porque ela tem movimentos denominados cadena, né, formando uma cadeia entre os pares, outro movimento que se chama tourear o par, né, então com estalos de dedo, a moda de castanhola, e a própria polca em si. Interessante. Então, vamos ouvir o chupim. Vamos.
Marley, como é que tem sido a receptividade do público com esse trabalho e qual a reação do sul-mato-grossense diante da sua própria cultura que ele desconhece? A receptividade, Misca, tem sido muito boa. Alguns olham com ar assim de curiosidade, de admiração. Tipo assim, gente, existe isso aqui, eu Isso não sabia. existe, eu não conhecia, mas como? Mas é assim mesmo. E os mais antigos, é engraçado, eles acabam recordando os bailes que Maior eles participaram. prazer, né, Exato. em lembrar. Que Eles interessante. dançavam aquilo. Agora, o nosso trabalho, Misca, é um trabalho assim mesmo, de educação, né? E que está se estendendo até as escolas, porque não dá tempo do Grupo Sarandi atender a todos os pedidos. Inclusive, vocês têm feito, formado, né, outros grupos dentro das escolas? Nós estamos com um trabalho, um projeto nas escolas, por enquanto, da rede municipal de ensino, sob a coordenação do nosso diretor musical, professor Ronaldo. E nós gostaríamos de estender esse trabalho até as escolas estaduais, para lá dentro das escolas se formarem novos grupos para divulgarem a nossa cultura. E a agenda, Marley, muito lotada? Olha, na medida do possível, nós tentamos dar conta dela. Nós temos agora uma viagem em agosto para Olímpia, para o 30º Festival do Folclore. Em Olímpia é a capital do folclore do Brasil, né? E depois nós temos para setembro um grande evento que vai acontecer no 3º Encontro Latino-Americano de Arte Educadores. Estamos preparando um espetáculo para esse evento. Vamos contar a trajetória do Mato Grosso do Sul através das danças. E tem uma outra história aí, né? Que no ano que vem existe plano de levar o Sarandi para a Europa. Como é que é isso? Com certeza. Tem alguma definição a esse projeto já? Nós vamos batalhar, estamos encaminhando as solicitações. E vamos precisar, olha, gente, vamos precisar de patrocínio mesmo para o ano que vem, que pretendemos fazer uma pequena turnê pela Europa. Eu não quero congestionar mais a agenda de vocês, mas eu gostaria que você passasse o telefone para contato, que agora a gente já vai fazer a última música, porque o Som do Mato volta depois na semana que vem. Pois é, antes de nós fazermos, então, o Siriri, que é a dança do Pantanal, o telefone para contatos da Universidade 787-3311, ramal 332. E também o telefone 725-5506. Bom, você falou do Siriri, fala mais um pouquinho, porque é a saideira. Pois é, o Siriri, Misca, é a dança do Pantanal. Ela veio através as pessoas que foram adentrando nas fazendas, né, vieram trazendo... Você falou que veio de Cuiabá. De Cuiabá, da região de Cuiabá. E o Siriri, ela é dançada ao som de instrumentos feitos artesanalmente. Nós temos a viola de coxo, né, que é toda escavada com canivete. Temos o reco-reco e a caixa também, que é feita com couro. Da percussão, né? Da percussão. Tanto é que, às vezes, a caixa desafina um pouco, não tem como afiná-la, né? Só colocando ao sol, esquentando. É a maneira assim, bem antiga de se executar as danças. Por isso que é interessante, porque é o grupo folclórico mesmo. Quer dizer, a gente tá vendo exatamente a coisa como ela é feita no interior e tal. Então, vamos ver e ouvir. Oi, lai, lai. Oi, lai, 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 lai. Oi, lai, lai. Oi, lai, lai. Oi, lai, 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 lai. Sou filho de Mato Grosso, não nego meu natural. Sou filho de Mato Grosso, não nego meu natural. Moro na Cidade Branca, capital do Pantanal. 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 E viva a brincadeira! Viva! Oi, lai, lai, oi, lai, lai. Oi, lai, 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 lai. Oi, lai, lai, oi, lai, lai. Oi, lai, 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 lai. Marrequinha na lagoa, tuiuiu no Pantanal. Marrequinha na lagoa, tuiuiu no Pantanal. Marrequinha pega peixe, tuiuiu já vem tomar. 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 E viva o som do mato! Viva! Oi, lai, lai, oi, lai, lai. Oi, lai, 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 lai. Oi, lai, lai, oi, lai, lai. Oi, lai, lai, lai.
ela tem menor idade. A morte quando chega não escolhe qualidade. Ela não quer saber se ela tem menor idade. Vamos dançar, vamos aproveitar. Vamos dançar, vamos aproveitar. A morte quando chega não escolhe qualidade. Ela não quer saber se ela tem menor idade. Ela não quer saber se ela tem menor idade. Ela não quer saber se ela tem menor idade. Ela não quer saber se ela tem menor idade. Ela não quer saber se ela tem menor idade. E viva o Sarandi! Viva! Oi lá, Lai lá, oi lai lai, oi lai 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 lai, oi lai lai, oi lai lai, oi lai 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 lai. fui andando pro caminho, O capim cortou meu pé, fui andando pro caminho, o capim cortou meu pé. amarrei com fita verde, Cabelinho de José, amarrei com fita verde, cabelinho de José. como vira a saia, Vira assim, como já virou, vira assim, como vira a saia, vira assim, como já virou. vira assim. Fui andando pro caminho, O capim cortou meu pé, fui andando pro caminho, o capim cortou meu pé. amarrei com fita verde, Cabelinho de José, amarrei com fita verde, cabelinho de José. como vira a saia, Vira assim, como já virou, vira assim, como vira a saia, vira assim, como já virou. vira assim. E viva a brincadeira! Viva! Caranguejo não É peixe, caranguejo, peixe é. Caranguejo não é peixe, caranguejo, peixe é. Ai, se ele não fosse peixe, não andava na maré. Ai, se ele não fosse peixe, não andava na maré. Ai, se ele não fosse peixe, não andava na maré. Ai, se ele não fosse peixe, não andava na maré. E viva a brincadeira! Viva! O boi tá bravo no curral, na bandeira do meio não vou lá. O boi tá bravo no curral, na bandeira do meio não vou lá. O boi tá bravo no curral, na bandeira do meio não vou lá. O boi tá bravo no curral, na bandeira do meio não vou lá. E viva a brincadeira! Oi lá, Lai lá, oi lai lai, oi lai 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 lai, oi lai lá, oi lai lai, oi lai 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 lai. Bacalhau pitou no mar, Pitou e afundou, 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 bacalhau pitou no mar. pitou e afundou. E viva o som do mato! Viva! Adeus, Adeus, adeus. adeus, meu passarinho. Eu vou com meu benzinho. Adeus, adeus, meu passarinho. Eu vou com meu benzinho. Adeus, adeus, meu passarinho. Eu vou com meu benzinho. Adeus, adeus, meu passarinho. Eu vou com meu benzinho. Malei, muito obrigada pela participação de vocês, do Grupo Sarandi, muito sucesso para vocês. A gente vai estar torcendo aqui. Misca, nós é que agradecemos essa oportunidade que você nos deu no seu programa e agradecemos a todos. Bem, o Som do Mato fica por aqui. A gente vai voltar no próximo sábado, se Deus quiser, à 13h. Fique ligado na programação da TVE. Até lá. Lai, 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 lai. Oi, lai, lai, oi, lai, lai. Oi, lai, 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 lai. Marrequinha na lagoa, tuiuiu no Pantanal. Marrequinha na lagoa, tuiuiu no Pantanal. Marrequinha pega peixe, tuiuiu já vem tomar. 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 E viva o som do mato! Som do Mato. Apoio Cultural, Centro Auditivo Grambel e Milfers Cabeleireiros.